fazer uma massa de pastel para comer e tomar o caldo de cana. Vou mostrar para vocês como que eu vou fazer. Eu vou fazer uma massa de pastel caseira, uma massa de pastel de feira. Aqui tem 2 xícaras de farinha de trigo. Vou colocar 1 colher de sal. Vou deixar a receita tudo na descrição do vídeo. Agora eu vou usar 1 colher de óleo. 1 colher de vinagre branco e 1 xícara de água. Só que a água nós vamos colocar aos poucos até dar o ponto da massa. Colocar a metade e colocando aos poucos. Não pode ficar uma massa muito mole, senão não tem como abrir ela. Ficar uma massa um pouquinho mais dura. Agora eu vou sovar bastante essa massa até ela ficar bem lisinha. E depois eu vou colocar para descansar. Você gosta de pastel? Você vai lutar. É bubu, vai ou curva, não é? É. Vai fazer o iolé? É. Vai comer pastel? É. Vai? É. Isso quente, cara. É. Você também quer amassar? Não tô amassando. É. Você vai fazer pastel? Vai? Tá, dá um goi. É, mamãe, vou ver o peixe. É, mamãe. É. Opa. Bugu com pastel? É. É. Você vai ajudar o papai a fazer o suquinho de cana? Isso. Vai, né? Vai. Aqui tá a nossa massa, lisinha já, bem macia. Vou deixar ela dentro do saco plástico para descansar por pelo menos 10 minutos. Na realidade, vou deixar ela aqui até eu fazer o nosso molho, o nosso recheio. Vou deixar ela aqui. É, bicho. Agora nós vamos fazer 2 tipos de recheio diferente para rechear nosso pastel. Vou rechear o nosso pastel com queijo e o outro é com carne de soja. Aí eu tenho que hidratar a carne de soja com água quente e vou preparar agora o molho para a gente colocar essa carne de soja. Agora eu vou mostrar para vocês como que eu preparo a carne de soja. Nessa panela aqui eu vou colocar óleo, vou colocar um tempero e vou colocar batatinha. O tempero usado pode ser qualquer tempero que sirva para carne, é a mesma coisa. Aí agora eu coloco a batatinha. Coloco água. Nós vamos deixar essa batatinha cozinhar. Na hora que essa água estiver quase seca, a gente vai colocar a carne de soja. E agora eu vou abrir um parênteses aqui para explicar uma coisa para vocês. Por que que eu tô usando carne de soja? Porque, gente, como vocês sabem, eu não gosto muito de carne, então eu tô substituindo pela carne de soja. Mas eu quero falar para vocês que eu não sou vegana e não sou vegetariana, porque eu consumo várias coisas de origem animal. Leite, ovo, queijo, peixe, várias coisas de origem animal. Então, eu não sou vegana e não sou vegetariana. Eu não como carne porque eu não gosto mesmo. Não teve um momento na minha vida que eu falei, ah, eu vou parar de comer carne. Não teve, gente. Quando eu era criança, que eu comecei a largar a carne no prato. Então, sabe aquela criança que não gosta de salada, não gosta de jiló, ou não gosta de alguma coisa que deixa no prato? Assim era eu, então não teve uma escolha assim específica, eu simplesmente não gostava muito. Aí acontece que eu peguei e casei com uma pessoa que também não come. Por que que ele não come? Porque ele não pode, por conta de orientação médica, ele não pode consumir carne, principalmente a vermelha. O Laureano é operado dos 2 rins e esse ano ele ainda vai fazer uma cirurgia renal. Então, ele não pode ficar consumindo essas carnes por orientação médica. Então, gente, eu não sou vegana, não sou vegetariana e não sou contra quem come carne, tá bom, gente? Isso aqui é só uma opção minha mesmo.
Agora é o momento de colocar a carne de soja, já escorrida, lavada. Nós vamos colocar aqui, misturar e vai terminar de secar. Coloca um pouco de cebolinha. Pai Gigi, pra mamãe, papai e pro Gugu. Isso. Mais fininha ficar a massa, mais pipocadinha ela vai ficar e mais crocante, viu, gente? Esse rolinho que eu tô abrindo aqui tem mais de 30 anos. Esse cilindro foi de uma padaria que meu pai tinha lá em Belo Horizonte quando eu era criança. Ele já tinha esse cilindro. Minha filha, você vai ajudar a fazer pastel? Peraí. Você vai me ajudar a fazer pastel, Giovana? Vai? Vai me ajudar? Você vai comer pastel? Vai? Aqui, ó, assim, ó. Ó, eu faço aqui, assim.
Agora eu vou dar uma sugestão para vocês de uma coisa que eu faço aqui, ó. Eu fiz a massinha e estiquei ela em cima desse plástico, ó. Coloquei no plástico, tá vendo, gente? Coloquei no plástico, aí eu posso colocar na geladeira e fica igual essa massinha comprada. Esse plástico aqui é uma sacola que eu parti no meio, fiz várias tiras e coloquei a minha massinha aqui, ó. Olha só. Chegou a hora de fritar a pastelada. O segredo aqui, meu povo, é óleo muito quente e massa fina. Hoje é gelo. Gelo. É gelo. Tem gelo, mamãe? Tem gelo, tem. É, bem, gelo, bem. De carne. Esse aqui é de peixe. É de frutá, né, mamãe? É, esse é de carne de soja. Tá. É. É, mamãe. Pastel de queijo. É. Pessoal, se vocês fizerem esse pastel, tenho certeza que vocês vão gostar, viu? Fica muito bom. Vamos ficando por aqui. Um abraço e até o próximo vídeo. Oi. Vamos dar tchau pro pessoal, então? Vamos dar tchau! Tchau! Dá tchau, Gugu! Tchau! Pastel de queijo, pastel de carne e suquinho de cana. E Gugu fez.